Como vocês estão? Estamos aqui para mais um vídeo. Então, gente, hoje eu tô aqui com... Aparentemente a cara parece ser de sono. Parece uma cara de uma pessoa que, sei lá, desidratou de tanto chorar. Mas eu sei que é só uma rinite atacada, tá? Não sei se eu vou chorar durante o vídeo, mas... É, porque, até porque também o tema que eu tenho para trazer hoje é um tema muito delicado. E eu venho trazer ele como um sentido de conversa, né? Mas num sentido de não didático, mas de aplicação na rotina, né? É, então, como vocês puderam observar, o tema do vídeo de hoje é ansiedade e depressão. E assim, do fundo do meu coração, para mim, ansiedade e a depressão, elas não são nada mais, nada menos do que uma doença que faz a pessoa acreditar em mentiras. Para mim, ela é literalmente isso. Pois tanto ansiedade quanto a depressão. Elas são doenças que fazem a pessoa acreditar em mentiras. Por quê? Eu vou explicar. Porque, falando primeiro da ansiedade, a ansiedade, ela é uma doença que faz você ter medo daquilo que você não... daquilo que aparentemente você não conhece. Ou ela faz você ter medo do desconhecido. Basicamente isso. Pode tanto do futuro, ou de algumas consequências que de repente aconteceram no seu passado e essas consequências ainda não chegaram. E essa consequência, né, e esse medo, ele muitas das vezes é desencadeado através de sintomas, de crises de choro, taquicardia, até mesmo em casos mais extremos, a pessoa chega a perder movimentos do corpo, falta de ar, enfim, sabe? É uma coisa psicológica, mas que ela consegue se estender até o físico da pessoa. E eu nem preciso falar como é que fica o emocional de uma pessoa nesse estado, né? Mas ela é um problema, ela é uma doença que ela faz você acreditar e que ela faz você ter medo de uma coisa que, se você for parar para analisar, não tem a necessidade de você ter esse medo, de você ter essa preocupação, enfim. Porque o que te dá realmente a garantia de que as coisas vão acontecer do jeito que ela está tentando, mostrar para você? Em outras palavras, porque a ansiedade, ela é uma preocupação excessiva, né? Ela é um conjunto de estresse, sabe? Uma pessoa que tem muitas preocupações e que tem um nível muito alto, né, de impaciência, enfim, isso juntado a alguns outros fatores, né? Mas isso leva a pessoa, o fator mais... Acredito que o fator mais importante, que, tipo assim, mais dá força para a pessoa apresentar uma complicação como essa, é justamente o estresse. O que que é o estresse hoje em dia? Ele é um excesso de preocupação. Ele é um excesso de informações que, de certa forma, afetam negativamente a sua mente. Né? Pode ser contas, problemas com a família, problema na área emocional, enfim. Né? E essas preocupações, quando a gente dá muita ênfase, quando a gente começa a alimentar essas preocupações, elas, por sua vez, têm uma tendência a criar uma linha, né? Uma linha de seguimento. Né? Ah, eu estou preocupada. Tipo, vou dar um exemplo.
Minha conta, sei lá, minha conta da internet está atrasada, aí eu começo a me preocupar, não, a minha conta está atrasada, vou cortar minha internet. Aí eu começo a pensar, eu começo a alimentar, alimentar, falando, não, eu preciso apagar a internet. Aí a partir daí eu começo a criar uma linha de segmento que diz o seguinte: ah, não, eu preciso pagar logo a minha internet, porque se eu não pagar a minha internet, eu vou ficar sem internet e eu preciso da minha internet para poder fazer isso e eu tenho compromisso com isso e tal coisa. E se eu não tiver internet em tal dia, eu posso ficar. Entendeu? Então vocês estão entendendo? É isso, é aí que começa a ansiedade, porque a ansiedade ela faz você seguir numa linha de preocupação futurista que, tecnicamente, se você for parar para analisar realmente quem que garante, que garantia você tem de que aquilo vai realmente acontecer daquele jeito que você está pensando? E mas só que a gente não se dá conta disso. E a ansiedade ela tipo se a gente for ver isso realmente, ela nunca. A ansiedade, ela nunca vai te dar uma solução tranquila para a resolução dos seus problemas. Muitas das vezes, a solução, tipo, a motivação que ela vai te dar para você resolver os seus problemas, de alguma forma, vai ser algo de forma drástica. Sem, provavelmente vai ser, a ansiedade não vai fazer você recorrer a alguma solução drástica para isso. É. Quando muitas das vezes tudo que a gente precisa fazer é parar, se ver fora da situação, que nem tipo assim, beleza, eu tô com a minha internet atrasada, eu preciso conseguir o dinheiro da conta, mas eu não tenho dinheiro ainda, mas eu tenho compromissos assim, assado. Mas eu preciso dar um jeito para resolver se. Porque assim, a ansiedade ela faz você focar naqueles problemas, naquelas preocupações, e você meio que. E ela te faz ter um desespero para resolver aquilo ali, mas ela, ao mesmo tempo que ela não te dá uma solução. Mais viável para você, algo que possa fazer você se tranquilizar. Às vezes ela também nem te dá uma solução. Às vezes ela só te dá a preocupação. Não, você tem que pagar essa conta. Você tem que pagar essa conta porque se não acontecer. Ela só te dá as consequências, mas ela não te dá a solução. E você acaba se. E ela te vende essas ideias e você recebe aquilo muitas das vezes e você absorve aquilo e fica, não, realmente eu só tenho que pagar, não sei como e tal. Então é onde a pessoa muitas das vezes ela entra em desespero porque ela se vê no meio de uma situação, ela se vê dentro de um problema e ela não consegue ver a saída para aquilo. Ela não consegue ver que existe um plano B, um plano C, um plano D, enfim. Ela só foca, muitas das vezes, ou no plano A, ou ela nem chega a focar no plano A. Então, basicamente, a ansiedade, ela faz isso. Ela faz você se preocupar demais com problemas e situações que, muitas das vezes, a solução pode ser até mais simples do que o que a gente imagina. E ela faz a gente se preocupar e ela faz a gente querer. Né? Muitas das vezes também soluções que não necessariamente precisam ser essas soluções. Né? Então, assim, ela, por isso que eu falo que ela é uma grande mentirosa, porque em que momento, se a gente for parar para analisar, né, a forma que a ansiedade se desenvolve na nossa mente, a forma como ela acaba tomando forma dentro da nossa cabeça, você pode perceber que ela existe, de certa forma, o mesmo molde, ela tem o mesmo padrão. São preocupações em excesso que fazem que você, uma vez que você vai alimentando aquelas preocupações, isso também. Associada a uma alimentação não muito adequada,
E com o emocional também, é o físico, mental, o espiritual, né? E também o emocional. Esses quatro, se os quatro não estão bem e você só tem, e o seu nível de estresse está lá em cima, tu pode ter certeza que a chance de você ter ou desenvolver uma ansiedade muito grande, e a ansiedade ela vai fazer isso, eu falo assim, ah, então já que você quer se preocupar, então vem cá, querido, que eu vou te ajudar com isso. Mas aquela não vai te ajudar da forma que vai ser boa para você. Ela não vai fazer isso. Ela só vai te dar preocupação. Mas você que se vire para resolver da forma como ela pode colocar para você ou não. Agora, vamos falar sobre outro grande mentiroso, que é a depressão. A depressão, gente, ela é também uma grande mentirosa. Porque diferente da ansiedade que faz você focar em problemas, em muitas das vezes focar nas soluções que às vezes não são viáveis ou nem chega a te dar, ou às vezes ela nem chega a te dar uma solução para aquele problema. A depressão, ela vai virar para você e vai falar o seguinte: olha só, a sua vida tá desse jeito, você tá passando por isso, isso e isso. Mas você tá passando porque é isso que você merece. Você tá passando porque qualquer coisa que seja melhor do que isso não é para você. E ela vai fazer você acreditar nisso. Uma pessoa com depressão é uma pessoa que ela ri, que ela brinca, que ela consegue ser engraçada, ela consegue sair na rua e botar uma máscara de que tá tudo bem. E ela, de certa forma, até consegue, em alguns momentos, se livrar, vamos botar assim. Mas eu costumava dizer que a depressão era como se fosse um vulcão. Você consegue inativar ele e você torce para que ele não entre em erupção, porque quando ele entra, é horrível. E contando um pouco a minha experiência sobre o que eu passei com isso, eu posso dizer para vocês que é justamente essa situação. Por muito tempo, muito, muito tempo da minha vida, eu acreditei nas mentiras que ela me contou. Por muito tempo. E bom, na minha cabeça, antigamente, a depressão, ela vinha na minha cabeça e ela me fazia acreditar que eu estava merecendo tudo aquilo que eu estava passando. Ela me fez acreditar que eu era uma pessoa que não era digna da felicidade, que eu não merecia ser feliz. E que qualquer coisa que pudesse me trazer a felicidade, que eu não merecia. Que em algum momento aquilo ia sair da minha vida. E eu precisava
me preparar para aquele momento, para a partida. E muitas das vezes eu deixei partir coisas que poderiam ter ficado comigo até hoje. Eu peguei alguns meses atrás, porque a depressão, quando ela ataca, quando você começa a sentir os sintomas, que é uma dor horrível, e é uma dor horrível que faz você ficar cego, que faz você se desesperar, e as pessoas que tiveram depressão e que recorreram ao suicídio, elas não se suicidaram porque elas queriam morrer. Elas se suicidaram porque elas queriam se livrar da dor que elas estavam sentindo. Só que elas não sabiam como se livrar da melhor forma, e assim como, de certa forma, semelhante à ansiedade, a depressão, ela, muitas das vezes, ela te dá uma solução drástica, uma solução. Ela só quer saber de. Ela joga a dor em você. Ela joga a dor em você e ela fala assim: você só consegue se livrar desse jeito. Porque ela faz você acreditar que não tem outra solução. Ela faz você acreditar nisso, que não tem outra solução que não seja essa. E a pessoa, num ato de desespero, ela recorre a essa solução. E, bom, alguns meses atrás eu recorri a essa solução com muitas pessoas que já tiveram, que têm e que eu acredito que já tentaram fazer isso assim como eu tentei. E, bom, de lá pra cá, eu parei no hospital e aconteceu uma série de coisas que fizeram pensar bastante, sabe? Enquanto eu tava lá no hospital tomando soro, eu tava pensando muito. Eu fiquei pensando muito em tudo o que tinha acontecido comigo naquele dia. E eu tinha chegado à conclusão de que realmente, isso eu digo, se você tem depressão, se você tem depressão, se você tiver ansiedade, e você estiver assistindo isso, vocês estão ouvindo de uma pessoa que teve esses sintomas, que teve esses distúrbios, e essa pessoa está aprendendo todos os dias a lidar com isso de forma que isso não afete mais ela. E assim como eu tenho conseguido, eu tenho certeza que vocês também podem conseguir. E vocês vão conseguir se vocês. Porque eu não sou Deus e eu não sou mais poderoso do que ninguém. Enquanto eu tava ali no hospital, pensando em tudo, só veio na minha cabeça que eu finalmente tinha entendido que a mutilação e o suicídio não eram as melhores soluções para que eu pudesse resolver os meus problemas. Muito pelo contrário. Eu não tô resolvendo, eu tô fugindo. Eu tô fugindo, e essa fuga, se ela tivesse sido bem efetuada, hoje teria muita gente sofrendo pelas minhas ações. Hoje eu teria deixado muitas pessoas. Então vocês podem ter certeza que essa solução que a ansiedade, que a depressão coloca na cabeça de vocês, não é a melhor solução. E que essa solução, se vocês recorrerem, vocês vão machucar muito. Vocês vão trazer um mal muito grande para muitas pessoas que amam vocês e que querem vocês de bem. E, bom, com isso, né? Quando eu voltei do hospital, eu já voltei diferente. E de lá pra cá, a vida parece que ela vem testado realmente o nível da minha resistência, porque eu só tenho tomado surras que, se fosse antes, eu acreditava que não, que eu não ia ser capaz de conseguir enfrentar. Mas, para resumir, e aqui eu tentar encerrar esse vídeo,
O que eu quero deixar como desfecho é que vocês possam procurar qualquer outra solução, que vocês possam buscar conselho, terapia, possam buscar fazer terapia com um psicólogo. Existem alguns meios naturais, ou até mesmo que se você tiver que recorrer à medicação por um tempo, mas a soma de tudo. Que vocês possam trabalhar dentro da cabeça de vocês. Que não importa o que vocês estão passando, vai passar. Vai passar. E se isso está acontecendo com você, independente do que esteja acontecendo, isso é para te deixar mais forte, sim. Isso é para te ensinar alguma coisa. Isso é a vida, é Deus, é sei lá, é o que você quiser acreditar que seja, querendo que você aprenda com isso. E cabe a você ter a sabedoria e a humildade para conseguir aprender. Mas o meu apelo para vocês nesse vídeo é que vocês não deixem. Que vocês não deixem. A ansiedade e a depressão roubar coisas que podem trazer a felicidade para vocês. Porque hoje eu aprendi, né, com essa experiência e hoje eu, graças a Deus, eu tô diferente e nas vezes que elas tentaram vender essas ideias que poderiam me prejudicar, eu consegui desviar. Mas eu perdi. Eu perdi, ou melhor dizendo, elas roubaram algumas coisas de mim. E elas, essas coisas que elas roubaram foram coisas que até hoje eu sinto falta. E eu tenho lutado todos os dias para conseguir viver isso da melhor forma. Não vou comprometer para mim mesmo. Nunca mais. Eu vou recorrer à solução, ou suicídio. Mas é uma coisa que me faz falta. E que se eu não tivesse acreditado que eu era um peso ou um problema, que eu era mais uma dor de cabeça. Se eu não tivesse acreditado nessas ideias que elas venderam para mim e que eu comprei sem pensar duas vezes. Se eu não tivesse comprado essas ideias, de repente eu estaria com essas coisas até hoje. Então, é para que vocês não percam coisas especiais na vida de vocês, como eu perdi. Que eu falo para vocês. Não comprem. Não comprem as ideias que elas venderem para vocês. Existe sim um plano B, existe sim uma solução muito melhor. Muito melhor. E vocês vão conseguir encontrar. E a felicidade, alegria, coisas boas e especiais, coisas que vão acrescentar e muito na vida de vocês. Essas coisas, se aparecerem na vida de vocês, não deixem elas roubarem isso de vocês, porque se elas apareceram, é porque vocês merecem, é porque vocês são dignos daquilo, tá bom? Acabei me chorando um pouco de rinite, com emoção, mas enfim. Esse foi o vídeo de hoje. Eu quero pedir perdão aqui alguma coisa que de repente alguém que estiver assistindo não tenha gostado. Mas é que eu tô sendo 100% sincera, é que eu tô usando a minha experiência com esses problemas.
para tentar ajudar da melhor forma quem ainda passa por isso. Eu não digo para vocês que eu venci de uma vez por todas, mas eu me tornei mais forte num nível que hoje eu posso dizer para vocês que quando esses vulcões eles tentam me vender essas ideias, eu já posso falar assim, ó. Não. Não tem. Eu não sou obrigado. Eu não sou obrigado. Tá bom? Então, um beijão no coração de vocês. Semana que vem, teremos um convite muito especial aqui nesse mesmo canal. Tá bom? E que esse vídeo possa ajudar vocês. Tá? É isso. Nos vemos até o próximo vídeo. Bye!